dia, pessoal. Hoje em dia, na medicina, nós temos já um conhecimento bem detalhado de tipos de sinusite. Sinusites que são mais por origem alérgica, algumas por infecção, origem odontológica, alguns casos. E tem uma bem conhecida, que é associada com pólipos nasais. Então, a paciente que vamos fazer uma cirurgia aqui, ela tem uma polipose extensa, é asmática também. Uma via aérea bastante inflamada. Nós vamos ter o uso de microdebridador, um shaver, que vai nos auxiliar a fazer essa cirurgia. Então, quando é um caso de sinusite crônica sem resolução com tratamento clínico, temos a possibilidade de fazer procedimentos cirúrgicos. Cirurgias fazemos sempre uso de bife. Então não há necessidade de fazer nenhum tipo de acesso externo, um corte externo. O procedimento é todo por via endoscópica nasal. E esse é o microdebridador. Então a peça de mão bem elegante. Ela tem essa propriedade de fazer o corte, a preensão do tecido e aspirar ao mesmo tempo. Então acelera bastante o procedimento e dá maior segurança para a gente.